Roxo. Ele já viu a anta ali, ó. Tem. Ele vai trocar tiro, o homem tá de espadoso, mas tava de longe. É o menor! Não é da minha guilda, é fake. Tá? Porque o cara da minha guilda atirar de 12 nessa distância, ele é expulso na hora. Vai. Ain't nobody gonna do for you. Mano, o Racha dando bala de 12, mano, à distância, viado. You should pull the fucking trigger.